mostrar pra vocês as minhas últimas comprinhas de CDs e DVDs. Alguns de vocês já viram no último vídeo de comprinhas que tá aqui no canal. Mas hoje eu vou mostrar tipo um unboxing pra vocês, que chegou de novo, o que que tem. Enfim, então vamos começar o vídeo. Eu vou começar com o CD da Ariana, o Christmas Kisses. Ele foi o último que chegou aqui pra mim. Eu comprei ele no eBay. Se eu não me engano, deu por volta de 80, 90 reais já com frete. E ele é simplesmente o CD mais lindo da Ariana pra mim, ó. Ele é assim. Eu vou tirar encarte pra vocês verem. Ele vem com 5 músicas, ó, gente. Como vocês podem ver. E o encarte é assim, ó. São 4 cartões postais, ó, incluindo a capa. Tem essas fotinhas aqui, ó. Então é assim, super fofo. E aqui vem um encarte com as letras em inglês e japonês. E aí, essa foi minha última comprinha no eBay, eu tava querendo muito. Agora eu quero o Yours Truly versão Japão também, porque ele vem com DVD. Mas ele tá muito caro no momento pra mim, então se vocês quiserem me dar de presente, eu super aceito. Do RBD eu finalmente consegui o Para Evitar TDMI. Eu comprei naquele grupo que eu falei pra vocês, mas mais uma vez explicando pra quem não viu os outros vídeos, o dono do grupo deixou ele trancado e agora ele não consegue mais se trancar. Então por isso você não tá conseguindo acessar o link, gente. Mas esse aqui eu paguei 40 reais, ó. Ele é assim. Deixa eu ver aqui pra vocês verem. Super lindo. Muito triste esse daí. E o encarte assim. Aí, Danaí, eu achei o Mi Delirio que eu ganhei de presente do Lucas, amigo do Marco, que vocês conheceram no vlog de Buenos Aires. Lá em Buenos Aires ele comprou pra mim, mas quando eu mostrei o vídeo de comprinhas eu não tinha achado o CD ainda, então eu vou mostrar pra vocês. Que lindo! Ele é assim, ó, como vocês podem ver, é preto, então não tem nada embaixo. E ele é tipo um pôster, ó. Tcharam! Ó, super lindo aqui. Também, Danaí, eu consegui o Anclado em Meu Coração. Esse aqui eu também comprei no eBay. Se eu não me engano, eu paguei R$69 já com frete. Só que esse aqui, ele além de ter demorado muito, ele chegou quebrado. Provavelmente pelos correios. Eu espero que o vendedor não tenha sido tão mau caráter, ó. Mas só soltou aqui a capinha. E aí o CD é assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Super lindinho, coloridinho. E o encarte, gente, eu adoro encarte, ela é toda novinha, ó. Aí abre aqui assim, ó. E aqui a parte de trás, não sei se eu pulei alguma foto. Amor, agora eu quero Baby Blue, mas ele tá muito caro também. Os primeiros CDs dela, gente, eu tenho até medo de não achar mais, assim, até acho, mas acho que vai ser, tipo, muito caro, então eu acho que vou esperar uma ida minha ao México acontecer para eu ir atrás desses CDs mais raros, porque no Brasil realmente tá muito caro. Aí, na Day Party, eu comprei esse CD aqui, ó, na Creative Store. Eu até deixei o link pra vocês no vídeo, que é um CD fan-made, mas enquanto não sai o novo dela, eu me contento com esse. E aí eles intitularam de Anaí Absurda. Esse aqui é a versão deluxe, ó. Super bem feitinho, gente. Deixa eu tirar aqui pra vocês. Ó a foto. Super, super lindo. Aí aqui vem com Absurda, Dividida, Probadita de Mi, Clique, Redimimento, Amor, Mala Suerte, Alérgico, Mi Delirio, Fete Kenai, Liberdade, Me Hipnotizas, Crentos Ovos, Ele Me Mentiu e Absurda Remix. O encarte também é super lindo, ó. Essa é a parte de trás.
capa. Opa! E também é um pôster assim, ó. Super, super lindo. E eu não vejo a hora de ter um novo CD da Nai em mãos, porque certeza que vai estar muito destruidor. E esse aqui, se eu não me engano, eu paguei, sei lá, R$30, R$31, alguma coisa assim. E da Creative Store também eu comprei o single de Rumba. Esse aqui foi R$20, se eu não me engano. Ó, super lindo. E aí aqui dentro não tem nada demais. Mas eu achei lindo essa arte dos CDs que eles fizeram. Aí eu também mostrei pra vocês esse CD do Florida que eu comprei, ó, na Saraiva. E foi R$9,90. Esse aqui é o Mail on Sunday. Ele é assim, ó. Eu gosto das músicas do Florida. E aí, encarte. Vamos lá. Ó. E aí, do Chris Brown, gente. Eu consegui comprar também pelo eBay. É a versão coreana do primeiro CD dele, ó. A capinha é até diferente, muito amor. E ele vem com DVD. Então, ó, aqui é o CD, a versão normal. E aí, puxando aqui, ó, tem o DVD. Que aí tem os bastidores de como foi feito o CD, ele na casa dele. Tipo assim, ele no bairro dele, em Virgínia. Aí ele fala um pouco de cada música, o que que elas são, canta um pouquinho, tem performance. Meu, muito, muito, muito legal pra quem é fã. Eu que amo essas edições de colecionadores, pirei quando cheguei. O encarte, ele não tem nada de diferente, só que a foto de capa aqui é, tipo, muito amor. Aí essa é a versão coreana. Eu também consegui a versão japonesa do primeiro CD, que ela vem com uma música a mais, que é Simple Light. É só uma música a mais, gente, ó, o CD é o mesmo. O encarte só é que ele vem com um outro, assim, ó, cinza, e aí ele tem as letras em inglês e em japonês. Isso é legal porque os encartes do Chris Brown nunca tem as letras, né? E eu gosto, eu acho bonitinho, mas... Enfim, esse aqui tem. E aí, tipo, desse primeiro CD dele eu já tenho todas as versões. A do Brasil, a do Japão e a da Coreia, né? E também consegui a versão dos Estados Unidos do CD Exclusive, que aí ela vem 3 músicas a mais. Vem com Mama, Giratia e Fallen Angel. Aí o encarte, ó, é a mesma coisa. Eu vou abrir pra mostrar pra vocês, mas não muda do tradicional, tá? Ó. Tão novinho. Esse aqui eu comprei no eBay, se eu não me engano eu paguei tipo uns R$25 já com frete. Esse aqui eu acho que eu paguei uns R$60 também já com frete. Esse aqui eu comprei no eBay, se eu não me engano eu paguei tipo uns R$25 já com frete. Esse aqui eu acho que eu paguei uns R$60 também já com frete. E esse aqui eu acho que eu paguei uns R$11 já com frete, porque tava muito baratinho no eBay. E eu tô comprando muitos CDs no eBay, gente, ultimamente. Agora que eu tô gravando esse vídeo, não tem nada pra chegar, por isso eu resolvi gravar. Então eu tava esperando chegar o da Ariana, que é o Cosmo Kisses, aqui. E agora eu não comprei mais nada, então da próxima vez que tiver, da próxima vez que começar a comprar, eu faço um outro vídeo, se vocês gostarem desse aqui, mostrando pra vocês o que tem de novo de CD. Bom, e como eu tava focando muito nos CDs, eu acabei não comprando tanto DVDs. Eu vou mostrar 2 aqui pra vocês que eu já tenho há um tempinho, mas acho que eu nunca mostrei em vídeo, que eu consegui o Live em Brasília, da RBD. Já tem um tempo que eu tenho o DVD, ó, ele é assim. E consegui o Turnê de Deus também. Ele é assim, ó. Vem com um pôster, vou mostrar pra vocês. Os 2 eu consegui no grupo. Eu acho que foi
O live em Brasília, acho que foi R$60. E o turnê de lá... Não, acho que os dois juntos deram R$100. Acho que eu comprei da mesma pessoa, se eu não me engano. Na verdade, foi o Marco que comprou. Eu só mostrei ao vendedor. E acho que deu R$100 os dois, 120, alguma coisa assim. Então super valeu a pena pra mim. E o último DVD de filme que eu comprei foi o Homem de Ferro 2, ó, com essa capa maravilhosa. Eu comprei na Fenac, acho que tava por 25, alguma coisa assim. E essa é uma edição especial com dois discos, ó. Aqui. Então aqui tem o filme. E aqui tem uns extras, deixa eu ver aqui certinho pra vocês o que vem. Vem cenas inéditas, bastidores, incluindo a Expo Stark e muito mais. Eu ainda não assisti porque eu comprei essa semana, mas eu quero muito ver esse disco 2, o filme eu já vi, ó. Mas então é isso, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, clique em gostei aqui pra mim pra eu saber que da próxima vez que eu comprar mais coisa, vocês querem outro vídeo desse falando, eu já tô comprando, preço. Eu também posso fazer um post com dicas onde eu compro meus CDs e meus DVDs. Comenta aqui embaixo se vocês querem esse tipo de post. Compartilha com seus amigos, se inscreve no canal pra gente crescer e poder fazer mais vídeos legais, enfim. E é isso, deixa seu comentário aqui pra mim, me segue nas redes sociais pra saber o que tá rolando. E é isso, um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!